Eles nos chamavam de supérfluos. Gente sem lugar, sem papel, sem valor. E por isso, fomos jogados num barco como gado. 6.000 almas em silêncio, apertadas, sujas, famintas, sem saber para onde íamos. Quando a barcaça encostou na ilha, parecia apenas um chão de terra entre águas geladas. Nada de casas, nada de fogo, nada de futuro. Apenas a neve da primeira noite cobrindo corpos que não resistiram. Comida! Gritavam, mas não havia pão. Apenas sacos de farinha distribuídos às pressas. Quem tentava misturar com a água do rio engolia lama. Muitos sufocaram, engasgando-se com a massa crua grudada na garganta. Logo, os mais fortes começaram a caçar os fracos, não animais, pessoas. Vi um vizinho cortar um pedaço do corpo de um morto, e vi mães batendo em outras mães por um punhado de farinha. Vi homens saqueando cadáveres como se buscassem ouro, quando na verdade procuravam apenas carne humana. A ilha de Nazino se tornou um inferno. Em poucas semanas, milhares caíram, uns de frio, outros de fome, muitos pela violência. Alguns simplesmente desistiram e se deixaram afundar no rio, eternos condenados, marcados como nada, e ainda assim éramos pessoas. Dizem que Stalin leu relatórios, que papéis viajaram de mãos em mãos, falando dos mortos, dos canibais, da barbárie, mas nada chegou até nós. Nunca chegou ajuda, nunca chegou perdão. Ficamos enterrados na neve, ou na memória dos poucos que conseguiram sair. Eu sobrevivi, mas sobrevivi sem descanso, porque até hoje, quando fecho os olhos, volto àquela ilha e ouço os gritos, o vento cortante, e sinto o gosto amargo da fome, a verdadeira ditadura da morte. Os nomes se dissolvem como farinha crua na água barrenta do rio. O que importa é a ilha que devora, a ilha onde deixamos de ser gente para virar fome. Quando nos trouxeram, disseram colonização. Palavra bonita, limpa, como a neve que caiu na primeira noite e nos enterrou acordados. Éramos muitos, milhares, e não tínhamos nada, nem ferramentas, nem abrigo, nem instruções. Só o vento cortando a pele, a água fria até a canela e a promessa vazia de que amanhã chega comida. Amanhã. Na ilha, amanhã é um mito tão inútil quanto Deus. Vieram sacos de farinha, tarde, poucos, e guardados por homens com armas e fome nos olhos também. A gente pulou como peixe em rede. Eles atiraram. Depois, permitiram. Pôr farinha na mão é como segurar poeira. Misturamos na água do rio quando fizemos lama ou entornamos goela ela abaixo. A barriga inchou, o corpo soltou tudo. Aí o frio roubou o resto. A ilha é meticulosa. Primeiro tira o calor, depois a dignidade e por fim, que é nome. Não havia lei, a não ser a do mais forte, a do mais desesperado. A amizade vale o que uma lasca de casca vale ao gelo, quase nada. Vi gente se esconder com a farinha dentro das roupas e outros queimarem as roupas para aquecer a ilusão de uma noite suportável. Vi briga por uma tigela, vi dente arrancado em troca de um punhado branco que não alimentava, só enganava o relógio da morte. E então veio aquilo que ninguém ousa dizer, mas todo mundo cheira. A fome tem cheiro, a carne tem outro. Primeiro foram os mortos. É para sobreviver, alguém disse, como se a frase fosse bênção. Depois, já não dava para esperar a morte chegar. Ela andava devagar e a gente corria. Vi uma moça amarrada a uma árvore, ainda viva, olhar para cima como se o céu pudesse mentir para ela, só por um segundo, e dizer que aquilo não era verdade. O céu não respondeu. Guardas existiam. Regras também. Eram linhas traçadas no gelo que derrete. Alguns olhavam e viravam o rosto.
Outros batiam por esporte. Vi um que protegeu uma prisioneira, como se quisesse salvar algo do humano em si mesmo. Bastou ele se afastar um instante e, quando voltou, só encontrou silêncio mastigado. A ilha come com muitas bocas, inclusive as nossas. Contaram os corpos. No primeiro dia, quase 300 na terra rala, na neve molhada, com cruzes improvisadas que tombavam antes do pôr do sol. Depois, pararam de contar. O número não diz nada aqui. O que diz é a sensação de acordar e checar se o braço ainda está no lugar. O que diz é o modo como a noite nos ensina a ouvir passos, o cause, e a rezar para que passem. Dizem que a culpa é do inverno, do rio, da distância, mas o frio não escreve listas. O rio não carimba passaportes, a distância não coloca gente em barca, junta farrapos de vidas e despeja tudo numa ilha sem pão, sem tábua, sem perdão. A culpa tem farda, selo e silêncio. A culpa sabe assinar. Alguns de nós saíram daqui, dizem. Sobreviveram à ilha para morrer depois em outro lugar com outro nome para a mesma coisa. Eu ainda estou aqui, mesmo que tenha ido embora. A ilha mora onde a fome foi maior do que a vergonha, e ela volta, sempre volta. Em cada plano grandioso que esquece pessoas, em cada ordem que transforma erro em sistema, em cada chefe que confunde obediência com justiça. Querem a verdade? A verdade é que não fomos monstros. Fomos moldados, apertados pelo torno da necessidade até ranger. A ilha só revelou o que acontece quando alguém decide que gente é material de construção, quando vidas viram container, colonato, estatística. A ilha é uma fábrica de espelhos. Quem olha demais vê a si mesmo. Eu falo para lembrar, para que o vento não leve, para que quando disserem é temporário, alguém pergunte, para quem? Quando prometerem farinha, alguém responda, e água limpa e abrigo. E o direito de continuar, pessoa? Então, quando apontarem um barco para uma ilha qualquer, alguém se ponha no meio do caminho. Porque a ilha não é um ponto no mapa. É uma possibilidade. E possibilidades, quando não são vigiadas, viram destino. Se um dia passarem por um rio largo e houver no meio um pedaço de terra que parece neutro, não acreditem. A terra lembra, o vento lembra, a neve lembra. E eu, Rotal, que talvez já não tenha nome, fico aqui, repetindo. A fome tem dono. O esquecimento também. Escute enquanto ainda há voz. Antes que reste só mastigação. Antes que a ilha paciente volte a preparar a mesa.